E aí, beleza pessoal? Continuando mais um detonado GTA Liberty City Story. Vou entrar na próxima missão. A missão agora eu vou ter que ir até o cassino para proteger o cassino contra ataque de uma gangue que vai querer detonar o cassino. Vou pegar esta moto, tentar chegar o mais rápido possível até o cassino. E vamos lá. Como eu estou sem arma, por enquanto eu vou ter que usar uma estratégia para proteger o cassino. Eu estou completamente sem arma no jogo, então eu acho que eu vou usar um carro como arma. Vou pegar esse carro aqui. Aqui tem dois carros de gangue. Vou usá-lo como arma para proteger o cassino. Aí está o cassino. Tem dois seguranças na frente do cassino. Agora eu vou pegar o meu carro. Vou posicionar ele num lugar estratégico que eu possa atingir a gangue rival. Lá está a gangue e strike. Nossa. Ainda conseguiram sobreviver. Eu não posso deixar eles botar a bomba ali no cassino. Aí, acho que agora. Ainda tá vivo ainda, cara. Toma. Nossa, acertei até o segurança. Agora sim, agora ele morreu. Agora é só aguardar o próximo ataque. Eles já estão perto. Aproveitar e pegar essas armas por aqui. Esperar eles chegarem. Acho que eles vão vir pela rua de cima. Lá vem eles. Nossa, até a polícia batendo no meu carro. Atropelar eles. Bom. Nossa, ele conseguiu botar bomba. Tem que sair correndo daqui. Pegar mais arma que tá por aqui. Esperar o próximo ataque. Se vocês estiverem gostando do vídeo e quiserem ajudar na divulgação do vídeo, só clicar no gostei aqui embaixo, que vai ajudar bastante na divulgação do vídeo. Se vocês estiverem curtindo meu canal, quiser se inscrever no canal, vou ficar muito agradecido pela inscrição de vocês. E lá vem a gangue, eu acho. É, lá vem eles. Ainda bateram no meu carro. E agora é só acabar com eles. Toma! Toma. Opa, tá pegando fogo no meu carro. Tem que sair rapidamente daqui, senão vai explodir tudo. Nossa, que sorte que eu só perdi metade da vida. Ah, tá me atirando, né? Já era. Agora esperar o carro bomba. Caminhão bomba. Agora estou apelando pro caminhão bomba. Vamos ver se já está perto o caminhão. Tirar esse carro daqui para não atrapalhar na hora de tirar o caminhão dali. Lá vem ele. Opa, quase que me atropela ainda. Pulei rapidinho o vídeo. Já vou pegar o caminhão e botar o caminhão até uma distância segura que não atinja o prédio.
Ainda bem que tem um indicador em azul ali, mostrando a distância certa. E agora sim. Só sair. Missão concluída. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado mais um detonado GTA Liberty City Story. Até o próximo vídeo aqui no meu canal.